the back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold those strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E hoje, rapaziada, eu vou descer com meu Camaro, mano. Meu novo Camaro preto pra praia, rapaziada. Isso mesmo, mano. Eu tava muito querendo esse vídeo, rapaziada. A gente esperou fazer um pouco mais de sol e já não perdemos tempo, tá ligado? A gente vai fazer uma viagem incrível, mano. A equipe inteira vai ir, mano, pra praia. Véi do céu, Bruno, vou falar com vocês. Essa viagem que a gente vai fazer agora é épica, moleque. Primeira vez que o Camaro, né? Mano, primeira vez que o meu Camaro vai ver a praia na vida. Thiago, seu idiota! Vamos, tio. Nossa, mano, a gente... Fala um pouco desse plano pra rapaziada. Mano, o plano é o seguinte, nós vamos pra Balneário fazer o vídeo que nós foi. Mas é o que nós não foi, né, mano? Mano, nós temos que ir pra praia com carro novo. Aí a gente fez uma reunião, tá ligado? Falando que a gente queria ir pra um lugar massa. Mano, aí um gente... lugar diferente. Diferente. Rapaziada, a gente de verdade, mano, queria mitar, tá ligado? A gente queria trazer algo novo pra vocês e pra gente também, mano. Porque... Velho, a gente tava em casa e a gente Nossa, ficou... e a gente falou assim, mano, os moleques estão lá nos Estados Unidos. Né, e a gente quer, mano, a gente... quer fazer uma Como coisa que a gente vai fazer pra recompensar isso? Nós também vamos ser internacionais. É, mano, a gente vai pra Jurerê. Uma casa nervosa que nem os moleques não sabem, nem vocês não sabem. Não, ninguém sabe, mano. Eu não sei, mano, a gente vai pra Jurerê Internacional. O Thiago, ele fala que vai imitar numa casa lá. Uma casinha pra nós. Vai lá, mano. Tia, então é isso. Mano, bora, pra nossa viagem. Eu espero que a casa que você pegou seja nervosa. Ô, Teco. Oi? Vai devagar com esse negócio aí, filho. Você não é o Braia, não. Nem tá perto. Você nem vai dirigir seu carro? Vai dormir. Umas 4h30 eu pego daí. Ah, tá bom então. Boquinha, boquinha. Chama que nós é internacional também, mano. Bom, partiu Jurerê. Jurerê. Moleque doido. Mano, eu tô tão animado pra essa viagem. Também. De verdade, velho. Mas tô com medo, hein. Por quê? Vai ver que nós foi pra lá. Nossa, mano. Verdade, rapaziada. A última vez que a gente foi pra Jurerê Internacional foi de moto. E deu ruim que prendeu todas as motos. Mano, vocês viram? Ai, mas agora não vai dar nada, mano. Nós tá indo de carro. Nós vai acelerar, acabar com tudo naquela cidade de novo e... ela que aguarde nós. Nossos carros não fazem barulho, né? Não. Ah, pega a boquinha. Partiu, então? Partiu, moleque doido. Mano, que Deus abençoe a nossa viagem. Thiagão já tá lá, a boquinha já tá indo. E eu também já tô indo, mano. Partiu, rapaziada. Meu amigo, salve! A gente vai ouvir o quê, mano? Mandelão, só Mano, o bagulho vai ser o seguinte, velho. A gente vai ligar o vape, a gente vai ligar o som, a gente vai pegar a estrada. E, velho, vocês estão vendo agora, ó. A gente foi o último a sair. Mas, velho, a gente vai ser os primeiros a chegar. Vem comigo que essa viagem tá apenas começando. Então partiu, mano, com meu carro novo pra praia de Jurerê Internacional. A couple milli now I'm causing a commotion.
imagine I've been coasting. Hear my name around the world like an explosion. Meus amigos, já pegamos um pouquinho das estradas e chegamos aqui, rapaziada, no Soledade, mano. Olha quem a gente encontrou aqui, o Gui. Ah, o Gui saiu uma hora na nossa frente, chegou agora. Safado! Tá devagar, hein, fiote? Ô, mano, eu passei o Boquinha e eu passei também o Thiago, mano, rápido demais. Só que eles não viram nem mano, a placa. Nem viu, velho. Vamos ver quanto tempo eles vão demorar pra chegar aqui, velho. Chegamos, rapaziada, pra comer, tá ligado? Agora são, ó, agora são 4h39, rapaziada. Guizão! Fome! Eu também, mano. Vamos, você acabou de chegar? Cheguei agora. Nossa, mano, então eu vim muito rápido. Tá vindo, eu tô 80 por hora, porque eu tô com medo. Por quê? Porque a gente tá contando história, ó, lendas urbanas com o outro. Ah, pronto, é porque você não tá aqui dentro. Mano, eu e o Coronado, ó, vaping. Curtindo a viagem, conversando, trocando ideia. Modelão. Mano, só modelão, nós chegamos rápido demais. Você tá maluco, rapaziada. Mano, olha isso aqui, velho. Você é louco, velho. Mano, olha isso aqui, velho. Ô, nós vai chegar na praia, rapaziada, causando de verdade, mano. Vamos esperar o Thiago, não vai terminar de chegar. E vamos colocar todos os carros aqui um do lado do outro, mano. Nossa, Gui do céu, você todos. Passei o Boquinha. É que eu vi no, no nossa localização. Tava mó atrás. Uhum. Aí passou uns 30 minutos, você tava. Não, sabe o que aconteceu? Você veio na frente. Aí eu falei pros moleques, mano, pode ir indo, porque eu vou calibrar os pneus, vou ver o óleo, vou ver os bagulho, tá ligado? Então, tipo, pode ir indo, pode ir indo. Aí eles foram, só que no meio do caminho eu já passei eles. Você é o bichão mesmo, hein? Mano, eu tô ouvindo. Mano, eu amo viajar, velho. Ainda mais de madrugada, porque a pista fica sem caminhão, tá ligado? É, fica livre, aí né? Fica livrão, aí você dirige à vontade, eu gosto. Salve, salve, Boquinha! Chegou reto! E o Thiago Reis passou reto ali, ó. Ô, louco! Já tá dormindo! Não! Mentira, Boquinha, você tem que fugir! Não, Boquinha! Na fábrica abandonada ali! Lá na fábrica? Ah, pronto! Ah, não, Boquinha! Você é louco, gostosinha, cara! Ah, não, velho! Fábrica que nem um pouco! Não, velho! Ele quer passar na fábrica, passou! Aí, ó! Ó, o passando reto ali, ó! Passou reto também? Ô, Teco, não é assim que faz, não! Presta atenção! Você é bobo? Mano! Você é mancada mesmo? Pensei que vocês iam estar lá na frente, então, e eu passei, sei lá, na... Sumando, eu passei reto também. Sumando. Passei, viado. Nossa, mano, tá sendo muito... Nossa, esses carrão aqui, todo mundo indo pra praia. Ai, que da hora, mano. O Boquinha vem dormindo a viagem inteira, o Julinho pensando que ele é o... Titi, o que tá acontecendo? Que você e o Boquinha tá de carona? Não, vou deixar o Coronado dirigir meu carro, então. Não, eu falei assim, eu vou deixar o Teco ir. Achei que ele tinha experiência, mas já vi que não tem. Ô, Teco, como que você me passa da Soledade, velho? Você anda de moto. É que eu tava concentrado, né? Na tocada, monstro. Entendi. Dando pau no Fuca. Coitado. Ô, vocês dois estão vindo juntinho, né? Tá, é parça de... É, eu percebi. Mano, na hora que eu vi os dois... Mano, eu passei muito rápido, velho. Eu tava acordado, só. Viado. Sério? Não escutou o barulho do carro, mas... É porque ele tava dormindo ele. É o V8, mano, né? Não tem como dormir na serra. Você tá assim na serra... Não tem como, mano, né? Vai pro lado, pro outro... Oi, eu nem percebi eu chegando aqui na Soledade, mano. Sério? Eu, Coronado, aí ouvindo música. Eu também nem percebi. Mano, vamos nessa? Vamos comer, rapaziada. Chegou todo mundo agora. Acredito eu que agora a viagem vai ser a partir de agora, todo mundo junto. Não vamos ultrapassar ninguém. Vamos andar todo mundo sempre junto agora. Porque agora vamos sair de um ponto de partida. Mano, acredito eu que agora ou a gente vai todo mundo junto. Você que vai dirigindo? Do bloco, você tem que ir a uns 180, então. É, ali na terceira, até estranho, porque na terceira limita 250. Tá porra! Tá tão verdeiro na minha cabeça, uma hora dessa. Mano, vamos nessa, vamos comer, rapaziada. Mano, essa viagem aqui só tá começando. Thank you.
pause no videoclipe aí pra dar aquela abastecida alongada nas pernas do Thiago ali. Mano, o Camaro, velho, já tá ficando sem nada. Oi, Bocó! Você tem sem parar nessa folgada. Um bagulho com um Audi TT, um Audi Sportback, né? Sportback. E eu vi que ele queria, tá ligado? Aí eu saí de lado assim, ele veio... E aí? Forte? Forte? Mas eu ganhei. Ganhou ou perdeu, Dad? Se ganha por um segundo, né? É, não, ganhou, ganhou. Era vencer. Ô, na hora que eu tava vindo, ele tava atrás de mim. Porque teve uma hora que você. Ele entrou na sua frente e você deu um toque de luz. Eu falei, se ferrou! Aí nós passou ele. Mano, eu vim gravar no mistake aqui do meu videoclipe e ele dando sinal de luz. Aí eu, você vai ver agora. Mano, aí eu vim acelerando, só que depois eu parei lá sem parar. Mas eu ganhei dele. Putz. Eu vinguei nós. Ah, moleque! Mano, chegamos, rapaziada. Em Balneário? Não, no próximo posto. Mano, na moral, velho, vou ter que abastecer mais uma vez de 300 conto. Vai gasolina, hein? Não, vai, vai gasolina? Vai até completar, chefe. Fechou, fechou. Porcinho. Não! Litro, viado. Mano, olha aqui, Thiago. Thiago do céu. Mano, você, quanto que deu o seu? 223, mas eu tinha um tantão ainda. Nossa, seu tantão dá tudo isso? Meu tantão dá tudo isso, e eu tinha um tantinho ainda. E pra abastecer, a primeira abastecida lá em Londrina deu quanto? A minha deu... Tava cheio meu. Tava... Ué? Meu não dava não, gastei mais 300. Eu tava. Nossa, mano, eu amo ir pra praia, viado. Não é mais de Camaro, eu esqueci como que era. Vai pra praia só pra descer 600. Mano, é, mano. Aí nós vai chegar lá, vai sobrar um golinho. Mano, que carro louco. Eu tava falando aqui com o Ti. Ti, na hora que nós estiver chegando, alguma coisa do tipo... Não vai trocar de carro. Nós vai trocar de carro, mano. Aí eu vou com o Coronado. É, não, demorou. Mano, sabe por quê? Muito bom, viado. De verdade, o meu carro, rapaziada, até não falei pra vocês ainda, mas tem o modo Sport e também ele tem o modo pista, Thiago. O modo pista na estrada é muito bom, mano. O volante fica até duro. O modo Sport, sabe a limitação da velocidade? Tipo, ele quando você troca de marcha, ele vai assim... E nunca troca? Mano, o modo pista vai assim... Mano, nossa, nervoso. Sem mancada, eu tô... Eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou fazer, mano... Eu sei que eu gravei videoclipe até agora pra vocês. Mas agora, rapaziada, quando eu e o Thiago sair desse posto aqui, nós vamos andar juntinho e você vai ver como que nós vamos andar, tá ligado? A gente é o toque. Pode ver, mano. O Gui da reta e o Gui da curva não veio. Boquinha tá dormindo. Então, mano... É isso aí, Ti. É o toque, é pai. É o toque. O Coronado também acabou de acordar. Safado! Como que você tá, nego? Eu tô com sono, e você? Não, tô percebendo. Ô, conversa com o Coronado, ele tá acordando, viado. Alô, Coronado, toca essa música aí. A fila da mãe. Mano, eu não consigo dormir, viado. Mano, eu também não, velho. A adrenalina vai junto. Eu só consigo dormir nas retas, tá ligado? Aí nas curvas acorda. Tá louco? Tá louco. Ai, mano, esperar o Thiago terminar de pagar lá pra nós já seguir viagem. Mano, eu amo dirigir na estrada, mano. Descer pra praia é muito louco, mano. Eu gosto demais isso aqui. Você tá maluco, velho. Deixa eu ver então, deixa eu dirigir aí. Já vamos pra lá. Mano, vamos nessa. Nossa, mano, esse carro aqui é muito top, velho. Vamos ver, motos. R1200. Barulheira. Mano, vamos nessa. Vamos, seu Bocó! Aí, ó, olha o jeito que nós vai, ó. Já vai vindo. Cortando o caminhão aqui. E, mano, vamos nessa. Que agora você vai ver do jeito que é o Thiago piloto. Porque não é. Mano, nós. É os pilotos dessa casa aqui, fi. Bora, Thiago, bora que eu tô com você, mano. Bora, Thiago. Tô com você, meu filho, bora. Um radarzinho de leve. Só pra, tá ligado, né? Controlar a velocidade da rapaziada aí. Aquele 54 por hora. Mas já passou. Vamos, Thiago, acelera, fi. Meu amigo do céu. Mano, rapaziada, eu e o Thiago, mano, eu, olha, não é o que mais gosto de viajar nessa vida, velho, porque você é louco, mano, gostar de velocidade, moto e carro
Mano, igual a gente não tem, tá ligado? Você tá maluco, velho. De verdade mesmo, a gente veio a viagem inteira, mano, andando junto. Eu na frente, o Thiago atrás, a gente fazendo troca-troca. Mano, delicioso, mano. É muito. Mano, o bom que o do Thiago, tá ligado? Ele é rápido. Mano, o Thiago é muito rápido. É tanto na frente quanto na trás, tá ligado? Mano, vamos nessa, rapaziada. Então, mano, vamos continuar com o nosso mega videoclipzão. Em 3, 2, 1, se liga, mano. Partiu Balneário Camboriú. Obrigado. Chegamos, acorda, filho. Mas cadê o lago? O que lago? O lago... Tá logo aqui, ó. Tem. Aí, ó. Vamos lá ver. Bagulho aqui na frente. Coronado. Vamos ver. Tira o óculos, nós ver. Mostra aí. De dia. Tá dormindo. Um pedacinho? Um pedacinho. Mano, nós foi os primeiros a chegar. E nós foi o último a sair, mano. Nós passou voado. Mano, rapaziada, a gente já tá há meia hora, 40 minutos na frente dos moleques. Também conta a cagada que você fez. O quê? Você caçando o Thiago na estrada e o Thiago tava pra trás. Não, é verdade. Olha o que aconteceu, rapaziada. Eu não tenho sem parar, eu tô parando nos pedágios pagando. E eu tava andando com o Thiago, na hora que eu passei ele, lembra, mano, na última take eu passei ele e tava na frente dele. Mano, ele chegou do meu lado, pagou, passou sem parar, eu parei no pedágio e, mano, eu tô indo achando ele, nada. Não achei o Thiago. Aí, rapaziada, eu tava atrás do Thiago, mano, caçando ele. Eu falei, mano, não tô achando o Thiago, velho. Eu já tô andando uma hora atrás aqui e não tô achando. O Thiago falou assim, ah, parei no posto pra mijar. Mano, de verdade, velho. Aí eu vim rapidão, cheguei. Os moleque não chegou ainda. Vou mandar mensagem aqui no grupo agora falando que eu cheguei. E mano, na moral, velho. Eu tô louco pra chegar em casa de Jurerê, tá ligado? Mas tem que passar aqui em Balneário. Mano, quero ir lá no Morro da Rainha, tá ligado? Tirar aquela foto. Clássico. Porque eu tô sem Instagram agora, mas eu vou voltar com o Instagram. Porque eu vou voltar a ter Instagram, eu vou postar essa foto nervosa que eu cheguei em Balneário com meu carro, mano, com meu Camaro. E, velho, tamo na rua já. Que vai dar de frente pra praia, velho. Mano, quero ver. Nossa, mano, faz tanto tempo que eu não venho pra praia, rapaziada. De verdade, a última vez que eu vim foi com o Renato, Coronado e o Bruno. Eu vim de Camaro e o... Eu vim de Camaro conversível e o Renato veio de 8. Mano, o Renato tinha I8 ainda, rapaziada. Mano, agora eu vou ver o mar, rapaziada. Vai. Nossa, mano, de verdade, faz muito, muito tempo que eu não venho pro Balneário. E, ó... 9h50 da manhã, chegamos aqui na segunda-feira, mano, dá pra aproveitar o dia inteiro, tá ligado? Eu juro pra vocês, tô sem sono, tô empolgado, tá ligado? Quero fazer um monte de coisa aqui, o cara vai passar um vermelho ali, tá louco, tio, vai me atropelar, rapaziada, aí. Ó, voltando de ré, vai batendo em mim aqui, moço. Vai, baixa em mim pra você ver que você não atropela, você. Tá dormindo, filho. Acordou cedo. Mano, vai bater, tio. Mano, tá maluco? Fica pra frente aí. Mano, já abriu o sinal e olha ali, velho. Olha a praia, rapaziada. Mano do céu, velho. Chegamos na praia. Olha ali, mano. O mar tá bem ali, rapaziada do céu, mano. Mano, chegamos com o Camaro novo na praia. Você tá maluco, mano. Sério. Nossa, mano. Olha que lindo, mano. De verdade mesmo, rapaziada. Que saudade que eu tava desse lugar aqui, velho. Juro pra vocês. E lá na frente, vocês estão ligados onde que eu já tô indo? Lá naquele monte que a gente tira aquelas fotos, a thumb e para lá, mano. É de lei. Já vou tirar as fotos e falar pros moleques que eu cheguei. Nossa, mano, que da hora, velho. Tamo aqui. Ó, Neário, chegamos, meus amigos. Chegamos. Nossa, mano. Olha isso aqui, velho. Olha.
Mano, que da hora, velho. Olha a praia ali. Nossa, mano. Quero roletar por tudo isso aqui de Camaro, fazer interpraias lá em cima, lá na Praia Brava. Nossa, mano, quero lá no Estaleirinho. Tudo, tudo, tudo. Depois, rapaziada, depois que a gente voltar ainda de Jurerê Internacional, a gente vai pegar uma casa ou um AP aqui. Eu tô vendo ainda. Mano, quem tiver um contato, um AP da hora, uma casa nervosa, na frente do mar assim, eu vou alugar, mano. Vou alugar pros meus amigos. O Thiago tá fazendo a surpresa. Ai, moça, batendo em mim aqui. Mano, o Thiago vai fazer a surpresa de Jurerê Internacional e eu vou fazer a surpresa de Balneário Camboriú, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Que cidade linda, mano. Juro pra vocês. Olha, que coisa linda. Nossa, mano. Leonardo, você, mano, que... Eu? Safado? Você, tipo assim, lembra um tempo atrás que você nunca veio pra praia? Nossa, a primeira vez foi com você, né? Verdade. E quando você veio pela primeira vez, foi aqui em Balneário. Certo. E, mano, agora você já tá vindo direto, mano. Direto, né? Você ainda tem a mesma sensação de vir pra praia? Mano, porque eu tenho, eu, mano. Acho que toda vez que você vem pra praia é uma sensação única. E é sempre a mesma... Mano, é muito louco, tá ligado? É não, muito louco. Eu sinto a mesma coisa, nervoso, mano. É nervoso, porque você não vê todo dia. É muito raro você ver uma praia assim, né? Não, pra caramba, velho. A gente, quando desce pra praia, a gente se renova, velho. E, tipo... Agora em pouco nós tava lá em casa. Isso. Mas do nada nós já tá aqui. E nós já tá aqui, mano. Ó, uma noite que nós passou, já chegamos aqui na praia e tudo mais. É outra, mano, vibe, né, colar aqui. Muda totalmente a vibe. Não, muda você tudo. Você acorda na segunda-feira de bom humor, tá ligado? Isso. É, o bagulho é louco. Mano. Não, rapaziada, a gente, sem cara mesmo, mitou, mano. A gente vai ficar a semana inteira aqui. E, velho, a gente vai trazer muita coisa da hora pra vocês, porque, mano, a gente se renova, tá ligado? É muito, tipo, é muito da hora. Eu sinto isso, tá ligado? Vocês conseguem sentir? Porque tá no meu coração, aqui tá no meu peito. Sabe, deixa eu falar, sabe uma coisa que eu nunca fiz, que eu queria fazer? Ah. Esse rolê? É entrar no mar, viado. Nunca entrei no mar na vida. Tá louco? Nunca entrou? Nunca entrei. Já não, entrou? Mas já, eu, com certeza. Nunca entrei, mano. Eu tenho medo. Louco. Eu tenho medo, vou engolir. Louco? Não, mano, vamos entrar então. É, vamos. De verdade? Vamos, demorou. Não, tô com você. Demorou. Não, demorou ainda. Ó, Coronado, promessa. É dívida, mano. Vou entrar. Você vai entrar. De ponta e tudo. Não, demorou, mano. Rapaziada, vocês estão vendo, mano. O Corona vai entrar no mar dessa vez, mano. Ele tem medo, fica de graça. E você vai entrar mesmo? Vou tentar. Não, você vai entrar. Alguém vem e volta. Eu tô com medo de ele vir e voltar comigo. Esse é o problema. Mano, vamos nessa, rapaziada. Já estamos aqui na Vila Atlântica. Vamos chegar lá em cima no Morro da Rainha. Vamos tirar aquela fotona. E, mano... Eu cheguei de Camaro novo, rapaziada. Deus só tava abençoando. Isso é louco, mano. Tá muito da hora. Tá perfeito, tá ligado? Vamos nessa. Bom, meus amigos, chegamos aqui, mano. Agora sim, em Balneário Camboriú, mano. Com meu Camaro novo, rapaziada. Velho do céu, tô muito feliz. Agora eu vou tirar aquela foto da thumb. Vou esperar meus amigos, vou tirar foto e me postar no meu Instagram assim que ele ser reativado. Mano, olha só que imagem linda, tá ligado? E, mano, de verdade mesmo, tô muito feliz em poder vir aqui com meu novo carro, tá ligado? Meu novo Camaro. Vocês sabem, mano, que é uma tradição, quando compra carro novo, tem que vir pra Balneário Camboriú com ele e aproveitar, mano. É uma tradição, mano, que o Renato, ele sempre me chamou pra ir quando ele comprava carro novo. Que, mano, agregou muito pra mim, porque, mano, eu amava e a gente curtia sempre esse rolê, tá ligado? Então, Renato, mano, se você estiver assistindo esse vídeo aí, um salve, mano, porque, mano, de verdade, isso aqui, eu acho que mudou a nossa vida. Coronado, de verdade, mano, chegamos, fomos os primeiros, agora falta... Não, nós foi os primeiros. Não, nós veio muito, sem cara, eu vim muito empolgado. De verdade, eu vou só esperar agora os moleques chegar aqui. Que, mano, eu acho que aqui foi o ponto de encontro de todo mundo. Vamos ver, mano, se eles vão demorar, porque eu tô varado de fome também. Se eu vou ver na localização deles onde que eles estão. E, mano, só tô esperando eles, velho. Pra nós comer, pra nós curtir, pra nós já ir lá. Pra começar o rolê, né? Pra começar o rolê, mano. Que eu tô esperando só o Thiago, mano, pra gente partir lá pra Jurerê Internacional e pegar, mano, a nova casa. Nessa temporada aí que a gente vai ficar aqui em Balneário. Mano, a gente vai ficar uma semana fora só curtindo, mano. Eu quero gravar tudo pra vocês. Mandelão, rolê, curtição, mano. Tudo. Tudo que vocês quiserem vai ter, filho. Então, mano, só esperar eles.
Tô feliz, de verdade. E, mano, eu vou deixar aí, mano, um compilado com todos os meus carros, um mega videoclipe pra vocês, juntamente com esse Camaro, que é o último, mano, a vinda pra Balneário Camboriú com meu carro novo. Chegou, meninão! Otário. Seus idiotas, demorou pra caralho! Mano, é longe, né? Eu quero saber onde que vai ser essa casa aí, que vai demorar mais um pouco. Jurerê ainda, mais 100 km. Demorou. Então, você vai fazer a thumb aqui? Mano? Já fiz, já, cheguei pra uma cota. Vai, Ti. Thumb tirada, Thiago Reis. Era, moleque doido, tô louco pra ver a casa, mano. Olha lá, o outro chegou. O outro bocó chegou. Ah, moleque doido. Ah, chama, moleque. Ô, moleque, atropelar eu. Ô, como que você deixa o cabo dirigir? Por isso que demorou. Ah, moleque. Legal, moleque. Nossa, mano, que carro lindo, olha isso, mano. É, moleque, ó, vem mais um pouquinho, Pode vir. Chama, vem. Deu. Agora vira pra cá. E aí, Gui, como foi de viagem, mano? Foi cansativo. Oito energético? Não, mano, foi a noite inteira. O bagulho foi louco, velho. Nossa, que isso aqui, isso é louco. Tão tempo já esperando vocês. Eu sei que você podia ir lá comigo com o pezinho na água, né, mano? Vamos lá. Lá no mar, só um pouquinho, mano. Vamos, eu tô com você. Vai, desce lá. Bom, rapaziada, todo mundo já tirou suas thumbs, todo mundo já se instalou. Vamos. Agora, é isso. E, não, agora, é isso que você quer? Aonde que é essa casa? É ali, é logo ali, ó. É perto daquela roda. Ela é grande. Fala aí, ó. É ali, ó. Aonde que é a casa? Mano, é em Jurerê Internacional. Sempre ensina pra onde que é a casa, sabe por quê? Eu vou te falar o número da casa. Eu não vou falar porque esse vídeo vai sair primeiro, não vai estar lá. É, já. Não pode. Calma. Então, ó. Depois que a gente sair de Jurerê Internacional, que você alugou essa casa, por uns 3 dias? Quatro dias, vai ser. 4 dias. Depois a gente vai voltar para Balneário Camboriú, uh-huh. E eu vou te fazer uma surpresa. Eu vou pegar uma casa, um apartamento, já falei no vídeo. Mano, e vou surpreender vocês também. Eu quero mostrar, mano, a casa nervosa, mas eu quero ver só a casa, mano. É bom! Parece que esse rolê tá virando revoada. Não, mano, vai virar o bagulho. Daqui a pouco nós estamos andando de lanche, de negócio. Vai acabar com tudo. Rapaziada, o rolê de Balneário Camboriú não é só os carros, tá ligado? Mano. O que a gente quer fazer? A gente quer aproveitar lá em Jurerê Internacional, quem na praia, mano, fica muito, muito, mano, na praia de boa. Gravar um vídeo na praia, mano, de boa, jogar bola na praia, soltar pipa na praia. Mano, os bagulho da hora de praia. Fazer cocô na praia. Não, mano, eu quero colocar meu camaro na areia e acabar com o mundo, tá ligado? E o que a gente quer fazer também? Mano, ir na Speed. Ah, ir na Speed, mano. É, não, vai ter uns rachinhos. Imagina, né, rapaziada, Camaro versus. Mano, Z4. Eu vi a hora que acelera ali, eu perco, hein? Mano, Camaro versus o carro do... Mano, a gente vai pro Speed, eu quero fazer drift, a gente vai fazer várias coisas. Então, mano, essa semana tá cheio de coisa, cheio de novidade. Já vou até encomendar dois pneus que eu vou acabar com o meu também. É tração traseira, né? A gente vai fazer drift no seu também? Deixa. Tem que ver se tem pneu. Alguém deve ter alguma roda lá, né? Não, tem, coloca aí. Tá bom. Vai. Vambora. Bora, rapaziada, mano. Não perca os vídeos, mano, aqui de Balneário, porque o bagulho tá insano. Tudo, né? Não é só esse vídeo, não, é todos. Vambora, tica, eu quero ver essa cama, essa casa. Mano do céu. Chama. Ah, não. Ó o atrasado, mano. Eu tô indo embora, os moleques chegam. Ah, moleque. Chegou, mano. Chegou a rapaziada. Agora eu vou ter que descer, porque... E agora, mano? O Thiago e o Gui já foi. E agora? Vamos ver qual que vai ser o plano. Meu amigo do céu. Tirar a tambona agora. Agora a tambosa. Os moleques não chegaram ainda, não? Já chegou, já tava indo embora, já. Sério? Eu só não fui porque eu tava conversando com o mano Charlie Brown Jr. ali, ó. Tranquilo? E aí, mano? Ô, Bruno, nós veio rápido, hein? Nós veio, mano. Nossa. O cão veio morrendo. Nervoso, moleque. O Thiago e o Gui. Hã? Acabou de ir lá pra casa, mano. Hã? Também? Aham, chegou aqui e já tá moindo já. Ah, tô falando de pra não, é o David Guetta, rapaz. É? E aí, mano, como que veio? Viado, nossa, juro. Mais rápido que vocês. Deixa. Na volta, deixa eu dirigir no seu carro, você vai de fuso, só pra você ver seu carro andando, mano, é muito massa, né? É, viado. Eu sei que é. Ali, mano, eu imagino que é, mas não vou deixar. Ah,
Mano, a gente veio moendo. Os moleques não vieram mesmo? Vieram, já até foram. Já vazaram? Eu tava indo embora, mano. Ah. Eu tava indo embora, os moleques chegou aqui. Passei em Itajaí, fiz um vídeo do carro já, da BM. Ih, nossa, verdade. Ô, nós tava andando juntinho aí, você falou que ia gravar um vídeo do KBM. É mesmo. Chegou agora. Mano, vou esperar a Estela lá então e nós vai junto pra casa. Tá bom. Demorou? Só tirar uma tarde. Já tira a thumb e já vamos indo, mano. Bora. Que sorte, todo mundo se encontrou no final das contas. Bora. Rapaziada, juro pra vocês que não tô aguentando mais ficar acordado. Tamo chegando já, porque eu lembro quando a gente veio de moto, a gente passou nesses arcos com um monte de poste aqui e a gente já tava chegando. Então acho que daqui uns 20 minutinhos, 10 minutos, a gente já chega lá na casa. E, mano, bora que bora. O Coronado tá parecendo um zumbi. Eu tô com você, eu também não aguento mais ficar acordado, não. Não, mano, eu juro. Eu dormi. Verdade, eu só dormi um pouquinho na zeta, mas acordei. Oxi. Mano, eu juro, rapaziada, eu não dormi nada. Eu tô começando a bater o cansaço agora. Ó, tem que virar ali, meu Deus do céu. Tô seguindo um pouquinho, mas não acabou a bateria. E eu preciso estar atento aqui, porque se eu não seguir ele, eu tô lascado. Nunca mais eu vou conseguir chegar na casa. Mano, vamos seguindo. Tomara que a casa seja da hora, mano. E tenha lugar pra dormir, porque eu tô morrendo de sono. Para de frear o chifre. Acelera esse carro aí, quero chegar logo. Bora. Eu quero chegar logo. Aí pronto, só falta errar o caminho. Eu pensei, eu erro. E eu falando que eu quero chegar logo e eu vou lá pra baixo. E o negócio lá pra cima. É, igualzinho, né? É igualzinho. Viaduto. Olha as pontes. Só muda quem rir, né? Aquela ponte é igual daquele país lá, como chama? Irlanda do Norte. Não, aquele país que tem aquela ponte que fica querendo em todos os filmes. Paris. E todos os filmes eles querem construindo. É ponte de Nova York. É, então. Olha a ponte de Nova York de Chernobyl lá. Nova York. Mano, vamos nessa. Olha a ponte, vai até aqui. Legal, mano. Aí, rapaziada, chegamos aqui, mano. Em Jurerê Internacional, mano. Velho, de verdade. O lugar aqui é muito bonito, muito mesmo. E todas as casas que eu estou vendo aqui, ó, não tem portão, tá ligado? Olha só essa casa, velho. De verdade, eu tô meio perdido. O Thiago mandou uma localização aqui no grupo. Vamos ver se a gente vai achar a casa. Tomara que a casa seja nervosa, tá ligado? Bravíssima. Mano, olha aqui as casas, rapaziada. Nem parece que nós tá no Brasil nessa mancada. Não parece. Muito diferente do que nós tá acostumado, mano. Muito diferente, muito. Ó. Tipo, mano, olha aquela casa ali. De verdade mesmo, rapaziada. Sem portão, ó, nenhuma. Tipo, é no meio de uma rua, normal. É, não, é uma rua normal. Tipo, qualquer um pode passar aqui, tá ligado? Sim. É, nossa, diferente. Olha essa casa aqui, Corona. Nossa, olha isso aqui, velho. Parece dos Estados Unidos, mano. Mano, parece que a gente tá nos Estados Unidos de verdade. Beverly Hills. Olha ali, velho. Olha isso. É, rapaziada, vamos achar o Thiago então. E assim que a gente achar ele, mano, vamos ver qual que é a nova casa, como que é, tá ligado? Tô ansioso pra caramba. Vocês é louco, velho. Chegamos, rapaziada. Mano, finalmente paramos o carro aqui. O Boquinha tá aqui, o Gui tá aqui, o Thiago tá aqui. Mano, não faço a mínima ideia onde que é, só sei que a gente chegou, parece que a gente está em Nova York, mano. Juro, tô me sentindo gringos. Tá escutando? Não, o quê? O bagulho da praia, parece que é aqui do lado. Não, o bagulho é aqui na frente, velho. Ai, é do lado. Ó, meus amigos chegando. Mano, já vamos todo mundo em peso. Ai, mano, não acredito que a gente chegou, velho. Viagem inteira de noite pra chegar o grande momento, tá ligado? Né? Na praia, molhar o pé na... É mesmo? Hã? É a praia aqui mesmo já? É, não, mano. Nossa, é do lado, mano. Pertinho, só no centro que é o barraco. O Thiago não mostrou ainda. Olha! Vamos ver. Nossa, que nervoso, velho. Porra! Nossa! Caralho, que é isso? Ô, vou vir com o meu carro aqui, velho. Tá louco. Será que tem? É carro, é quadriciclo, não, caralho. Mano do céu, olha, rapaziada. Chegamos, mano. Parece México, mano. Parece, velho, igualzinho. Cara, é aqui mesmo que eu vou entrar a primeira vez. Nossa, nervosa, tio do céu. Mano, você achou o lugar, hein, Ti? Só falta uma sua casa, é aqui perto. Já. É aqui perto? 180 metros da praia. Sério? Caramba, velho. Olha isso aqui, velho.
Nervoso. Eu tava muito gelado. Já nem fudeu. Nossa, mano, olha esse mar. Tá louco? É muito forte. Não, deixa eu ir lá. Não, consegui colocar o pé todo de tênis. Ai, meu Deus, tá gelado pra caralho. Ah, mas eu vou entrar, mano. Eu vou entrar, é de ideia mesmo. Você é louco, mano. Vamos entrar, vamos entrar? É bem pro esporte, eu não esperava que era assim. Não, é nervoso, mano. Rapaziada, chegamos. Você tá maluco, velho. Olha isso aqui. Se eu tivesse Instagram, eu ia gravar um vídeo agora falando papai, pick de Gunai. Se eu tivesse Instagram agora, hein? Você tá sem Instagram ainda? Tô. Quer que eu faça a musiquinha no fundo? É, já falei o Wi-Fi pick to nine, mas não dá em nada, porque não tem nem onde postar. Mano. Pode ser. Mano, de verdade. Todo mundo aqui, mano, tirando foto, mostrando pras namoradas, mostrando pra mãe, mostrando pra família, mostrando pros amigos. Vamos, vamos, quem quer conhecer a eu quero, mano. Bora nessa? Tô com vocês, mano. Aí, ó. Os caras fazendo troca-troca de foto. Rapaziada, onde que é o Ti? Não sabe? Não, amigo, mano. Eu só sei o número da casa, não posso falar. Ó, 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 o drone. Ó, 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 plane. Essa pipa é diferente lá em Londrina. Olha, olha, paradinho. Mas não erra lá não, hein? Cê é louco, pega a linha pipa lá, Gui, que nós vai cortar a parede. Bom, rapaziada, então é isso, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Mano, vou mostrar a nossa nova casa no próximo vídeo, mano. Se você gostou muito dessa viagem, mano, no Camaro, primeira vez pra praia com ele. E a gente inovou, mano. Veio pra Jurerê Internacional. Mano, a areia aqui é branquinha. A água é branquinha. O céu é azulzinho. Mano do céu. Você viu o que falaram ali? O quê? O que falaram do céu? Oh. Você não tá sabendo? O quê? Olha ali. Ah, sai fora, Coronado. Você parece que você não tem... Ó, você... de verdade. Fala. Ó, pega nessa areia aqui. Só pra você ver. Idiota. Não, bom, não, não, não. Vem que eu vou guardar o seu mano, eu vou jogar você dentro daquele mar. Vai, vai. Ô, Teco, pega aí o Coronado. Tá bom. Areia de boa. Joga nele, velho. Joga nele. Joga ele no chão, joga ele no chão, joga ele no chão. Mano, cara, forgado, ó. Joga, joga. Mano, então é isso, rapaziada, mano. Eu vou deixando o vídeo por aqui, se você gostou, deixa o like. É, rapaziada, fica atento nos próximos vídeos, mano, porque todos que vem aqui vai ser pancada. Então é isso, vou deixando o vídeo aqui, deixa o like, valeu, falou e fui.